Olá pessoal, tudo bem? O Açaí Atacadista aqui do Paralela convidou a equipe do Benews para poder bater um papo com ninguém mais, ninguém menos que Vampeta, pentacampeão mundial com a camisa da seleção brasileira e também que fez história com a camisa do Esporte Clube Vitória. Confira aí como é que foi esse papo. Esse aqui é o Vampeta, campeão mundial com a seleção brasileira, também tem história com a camisa do Vitória. Vampeta, como é que foi receber esse convite do Açaí para poder fazer essa ação um tanto quanto inusitada, né? Primeiro agradecer, né, dar os parabéns aos 50 anos do Açaí. Mais um convite, né? Eu já tinha feito outras ações do Brasileirão Açaí, visitei algumas capitais, alguns estados ano passado, estive no estado de Goiânia, estive em Goiás, Goiânia, estive no Mato Grosso e hoje aqui, né, na minha terra querida, né, na Bahia, Salvador, sendo muito bem recebido e tendo carinho do pessoal. Vampeta, fala um pouco sobre futebol. A gente vê a situação da seleção brasileira, né? Que ontem venceu no, na Bacia das Almas. Como é que você tem enxergado essa má fase da amarelinha, cara? Ó, cara, não sendo saudosista, né? Mas eu acho que na história da seleção brasileira, eu acho que só para a Copa de 2018 e 2022 que o Brasil teve uma folga nas eliminatórias. A própria Copa do Mundo que eu participei, e que foi a última que o Brasil foi campeão em 2002, de 18 jogos eu joguei 15. Fui em 16, joguei 15. Só não joguei um jogo contra o próprio Chile em Santiago, que tinha levado o terceiro cartão amarelo. E a primeira convocação de Filipão, quando fui para Montevidéu jogar contra o Uruguai. E te falo, dos 18 jogos, nós só tivemos a competência de ganhar fora de casa da Venezuela em Maracaibo, que foi um 5-0. Romário fez 3. E um jogo de 1-0 da seleção peruana, gol de Antônio Carlos, que a bola bateu nele, ele nem lembrava. A bola bateu nele, nem viu. Empate com Colômbia, perdemos do Chile, perdemos da Argentina, perdemos do Equador, perdemos da Bolívia, perdemos do Paraguai. E ainda assim fomos à Copa do Mundo e fomos campeões. Quer dizer assim, em termos de eliminatória, criticar a seleção por essa performance, hoje está em quarto. Mas dizer que o futebol é ruim, pode melhorar. E naquela época, olha só, tinha o Rivaldo, tinha o Romário, tinha Edilson, Edmundo, Luizão, Djalminha, essa turma toda, e a gente passou o sufoco. Então estou passando um pano para essa geração em termos de que pareceu que todas as Copas do Mundo, o Brasil jogou as eliminatórias perfeitamente. Com o Tite jogou, né? Mas foi a mesma coisa que nascer com a irmã. Não ganha título nas eliminatórias. O que se cobra é uma performance melhor, jogadores que jogam em grandes clubes na Europa, por exemplo, você começa ontem o jogo, goleiro do Manchester City, Ederson, lateral direito, Danilo, Juventus, Marquinhos, Paris Saint-Germain, Gabriel Magalhães, Arsenal, e o Abner, Lyon. Quer dizer, é um time que joga todo mundo em grandes clubes, principais ligas, onde jogadores no individual estão deixando a desejar, e muito depois da Copa do Mundo de 2022. Vai estar, tem que fazer um esforço muito grande para não ir à próxima Copa do Mundo, onde classificam 6 e uma vai para a repescagem. O que nós cobramos é a seleção mais próxima e um futebol melhor. E sobre o Vitória, está aí lutando contra o rebaixamento. Você acha que consegue se salvar? Qual é o problema que o Vitória enfrentou durante esse Brasileirão todo? Fale mais um pouco sobre o Leão da Barra. Meu clube de coração, né? O clube que me deu a oportunidade de ir para o Brasil e para o mundo, né? O Vitória, eu acredito muito que não vai cair. O Vitória, se fazer a sua parte, o dever de casa, dentro de casa, né? Não é fácil, vai pegar concorrentes direto dentro de casa, vai pegar o próprio Fluminense no Barradão, o próprio Corinthians e outros. Estou torcendo muito pro meu Leão, que é o verdadeiro Leão, não é o Lion lá de Fortaleza, não. O primeiro Leão é o Vitória, que é fundado 13 de maio de 1889. 89 ou 88, né? 89. 89, então, esse é o primeiro Leão. Vitória não cai, não, irmão. Cai não? Quem é o melhor jogador do Vitória hoje? Rapaz, eu gosto muito do Wagner Leonardo, zagueiro. E o Mateuzinho também joga muito. Valeu, Pedro. Muito obrigado. Viu? Boa tarde pro senhor. Prazer falar contigo. Tamo junto, nós. Valeu. Então é isso, pessoal. Sou a repórter Douglas Santana. Fico por aqui. E obviamente que mais detalhes você confere lá no bennews.com.br/esportes. E fique ligado nas últimas notícias do portal que mais cresce na Bahia. Até a próxima.